do YouTube. Hoje eu estou no meu aniversário. Olha que legal. Hoje eu estou com meus amigos. Todos. Aê, cachorro quente. Deixa eu aparecer, Mara. Oi, gente. Deixa eu aparecer, Mara, pelo amor de Deus. Gente, olha o tanto de coisa pro meu aniversário. Então eu só queria desejar um feliz aniversário. Oi, do YouTube. Hoje eu estou no meu aniversário. Olha que legal. Hoje eu estou com meus amigos. Todos. Aê, cachorro quente. Deixa eu aparecer, Mara. Oi, gente. Deixa eu aparecer, Mara, pelo amor de Deus. Gente, olha o tanto de coisa pro meu aniversário. Então eu só queria desejar um feliz aniversário.